Olá, seja bem-vindo ao Enfrentando a Dislexia. Meu nome é Caroline, sou psicopedagoga, tutora para disléxicos e hoje nós vamos trazer uma convidada muito especial. No nosso canal, nós ensinamos as mães a entender os efeitos da dislexia, usar as adaptações escolares para ter um filho vencedor. E hoje nós estamos trazendo uma convidada muito especial, que é a doutora Cíntia. Eu já vou chamá-la. Antes eu queria falar para vocês sobre o tema, um tema muito importante para essa live de hoje, é a não automatização do disléxico na leitura. Normalmente a mãe pergunta, né? A mãe fala: "Mas por que que o meu filho não consegue ler? Todo mundo consegue ler e meu filho não." Então hoje nós vamos falar sobre isso. É importante, mãe, que você entenda, né? Compreenda essa situação e a professora Cíntia vai trazer essa explicação com muita maestria. Ok. Olá, Olá. tudo bom? Tudo bem? Tudo bem, você? Tudo bom? Obrigado pelo ter aceitado o convite. Obrigado porque para Eu que mim é uma agradeço. honra. Não, eu conheci a senhora no mestrado. Falo senhora porque o seu currículo é enorme, não tem Senhora como não, não pelo ter amor esse de Deus. respeito. Primeiro eu queria agradecer de novo, dizer que é um momento importante que as mães. Eu entrei na live 1 hora antes. Aí você vê a minha dislexia, né? Olha só. A gente mudou o horário. Aqui na Itália foi mudado o horário de verão. Ah, E verdade. a gente tá. Uma hora a menos, né? Não, não, 1 hora a mais. A gente tá com 5 horas Uma hora a de mais. diferença. Ai, coitada. Então tá 9 horas da noite aí. 9 da noite. Não, mas tranquilo, tranquilo. Eu me organizei para isso mesmo. E aí entrei, comecei e tal. Falei, gente, mas a doutora Cíntia, a doutora Cíntia. Aí, graças a Deus, as minhas companheiras lá da Associação de Mães Dislexia Brasil falaram: Carol, tá no horário errado. Aqui no Brasil são 15 horas. Sai dessa live. Ai, e eu nem vi nada, porque eu tava em aula, saí da aula agora, acabei não vendo. Perfeito. Melhor assim. Perfeito, então vamos lá. Doutora Cíntia, eu gostaria de passar a palavra para a senhora, e assim a senhora se apresenta e as mães, né, acabam conhecendo. Eu já falei várias vezes da senhora para o grupo de mães que eu acompanho, né, e falei sobre dislexia e TDAH, falei sobre dislexia e TEA. Algumas perguntas que eu tinha feito no mestrado, falei com elas, compartilhei. Então, é uma live específica, porque hoje nós vamos falar sobre automatização, mas um outro dia, se a senhora quiser, a gente fala sobre outros temas também. Claro. Então, boa tarde aqui no Brasil, boa noite aí na Itália, né? É um prazer estar aqui, super feliz, né? Tô vendo que tá entrando um monte de gente conhecida também, cumprimentar todo mundo. É prazer estar aqui, Carol. Assim, eu acho que quanto mais, né, nós da academia estivermos próximos das famílias, né, dos profissionais, dos professores, é melhor para todo mundo, para nós que aprendemos com vocês, né, e para vocês também que tenham um suporte, né, de quem está aí pesquisando e querendo melhorar a qualidade de vida. Eu sou fonoaudióloga, né, eu sou professora aqui na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, em Natal. E coordeno o laboratório Leia. Vocês estão vendo aí atrás, eu estou dentro dele agora porque eu estava em aula. E aqui no laboratório a gente faz avaliação para diagnóstico e também intervenção para crianças com dislexia e outros transtornos do neurodesenvolvimento, como o TEA, o TDAH. Então a gente está bem atento aí, né, às últimas discussões sobre isso. E tem muita coisa, né, para falar, como você comentou, né, Carol? Tem muita coisa para falar. Mas esse tema que a gente conversou e optou por falar nele, eu acho que é extremamente importante, principalmente porque além de pesquisadora, né, de estar estudando a área e de a gente ter muito paciente aqui que chega com essa queixa. Eu tenho próximo a mim meu sobrinho que está passando por essa grande dificuldade na automatização da leitura. Ele tem dislexia também e ele está passando por esse processo aí que é o mais desafiador. Não sei se é o mais, mas é uma das fases desafiadoras, né, da dislexia. Sim, é verdade.
É um momento que nem a criança, né, nem a mãe sabe como, o que fazer, como trabalhar. E infelizmente a gente encontra também profissionais que dão alta para crianças dizendo: olha, tá tudo certo, a senhora teve alta, pode levar seu filho embora. Então, quer dizer, os profissionais não sabem o que fazer. Exato, A gente exatamente. está numa situação bem complicada. Então, eu É. trouxe algumas perguntas. Eu posso começar a fazer essas perguntas? Claro, claro. Ok. Se as mães. As mães, professoras, profissionais da área, quiserem, tiverem perguntas, podem escrever que a gente também vai encaixando no meio das nossas perguntas, tá bom? Então, vamos lá. Perfeito, perfeito. Professora Cíntia, a senhora poderia nos explicar como é essa automatização, né, da leitura para pessoas com dislexia e como esse processo ocorre? A automatização da leitura, vamos falar primeiro como é que ela deve ocorrer, né? E depois como é que acontece na pessoa com dislexia. A automatização, ela é uma das etapas do desenvolvimento da leitura. Então, primeiro, a criança, né, quando está no início da alfabetização, ela começa a decodificar que é aquela leitura bem lenta, que as mães falam assim, ah, uma leitura de soquinho, né? Que ela vai reconhecer, começa a juntar as letras, né? Para que é aquela fase que ela está decodificando. Depois que a criança passa a decodificar, ela vai usar de algumas estratégias que são estratégias que o cérebro, né? Ele vai precisar se adaptar para fazer essa leitura mais rapidamente, tá? Porque quanto mais rápido a gente lê, mais fácil vai ser para compreender, né? Porque está envolvido o mecanismo de memória, de atenção, é muita coisa envolvida para a leitura. Não é só decodificar aquela letra e aquele som. E aí o que que vai acontecer? Se a criança, né, ela tem dificuldade em passar dessa etapa de juntar as letras e ler devagarinho para a automatização, significa o quê? Que ela não consegue aumentar a velocidade que ela lê, né? Ela não consegue aumentar a quantidade de palavras corretas que ela lê. A entonação da leitura acaba sendo bem prejudicada e, consequentemente, ela não vai compreender o que ela lê. Então, a automatização envolve uma relação super importante, né? Eu até trouxe um cérebro aqui, eu sempre gosto de mostrar esse cérebro aqui, tá vendo? Dá pra Legal. ver, né? Então eu vou mostrar aqui um pouquinho como é que acontece, tá? Então esse é o hemisfério esquerdo do nosso cérebro, tá? Ah, o que que a gente faz? Quando a gente começa a falar e desenvolver a linguagem, essa área do cérebro aqui, ela já se desenvolve ao nascimento com um estímulo. Porém, para aprender a ler, o nosso cérebro, ele não está acostumado a usar. Não é natural o cérebro usar isso para leitura. Então, o que que vai acontecer? O cérebro vai usar essa área da linguagem para aprender a ler. E o que acontece com uma criança com dislexia? Essa área da linguagem, ela está prejudicada em termos de funcionamento. Vejam, não é nenhum problema na estrutura do cérebro, é a função que não está boa. Por que que não está boa? Porque as áreas em que precisam acontecer, né, essas áreas da linguagem, elas já, desde pequena, elas não funcionam igual a das crianças que são típicas. E o que que aí vai acontecer? A gente tem primeiro, né, essa área mais posterior é a área da relação com a visão. E aí tem uma áreazinha muito específica, tá? Entre a visão e a audição, vamos dizer assim, que é uma área em que precisa haver uma relação daquilo que eu ouço com aquilo que eu reconheço, tá? Então, para ler uma palavra, por exemplo, eu preciso fazer essa relação da letra com o som. E isso a criança não está acostumada. Na criança com dislexia, isso ainda vai ser mais difícil, porque ela nem consegue reconhecer e nem processar que som é aquele, fazer essa relação letra-som, tá? E aí, o que que acontece? Quando ela faz intervenção, né, já falando da criança com dislexia, ela fez intervenção, ela começou a decodificar, ela reconhece as letras, ela junta,
ela lê palavras e agora ela precisa ler frases, ler textos, né, em voz alta para compreender essa região aqui, ó, principalmente, né, que é a região. Essa é uma via que a gente chama que é a via fonológica para leitura. Então ela consegue desenvolver essa via, mas essa via mais inferior, que a gente chama de via dorsal, não preocupem com o nome, tá? Que é uma via mais visual, tá? Ela vai ser difícil para ela adquirir, porque ela vai tentar fazer essa aqui primeiro. E essa via é importante para a automatização da leitura. Então, o que vai acontecer? Ela vai ficar decodificando e não vai chegar na compreensão, para automatizar. Então, esse é o maior desafio em termos de passar de uma etapa, né? E é uma angústia que as mães têm muito grande, porque elas acham que finalmente meu filho começou a ler, aí dá aquela alegria, né? Mas aí ele demora a Não passar entendi dessa nada. etapa, né? Passa a não entender nada. É clássico, é verdade. Meu filho consegue ler, mas não consegue entender nada. É bem característico, né? É por Isso. isso, então, que é importante que a mãe saiba, use também esses cinco sentidos, que seria, Demais. né, o sistemático, o tátil, né, o visual. Isso. E exagerar, tipo É. um exemplo, professor, aqui em casa eu tenho dois filhos disléxicos, né? Disléxicos e descalculicos. E eu primeiro soube de um quando ele estava com 8 anos, 8 anos e meio, e agora na escola média, são gêmeos, na escola média a gente descobriu o outro que nunca deu problema, mas com a carga escolar, o conteúdo que acabou, né? A gente fez os testes que ele estava com dificuldade, dificuldade. E uma outra coisa interessante foi que a leitura dele é perfeita, do Marcello, que a gente descobriu agora. Só que aí a gente descobriu que ele não conseguia fazer essa tradução, essa decodificação, essa interpretação do texto perfeitamente. Para ele era como se fosse uma fadiga, assim, era muito pesado. Você falou a palavra certa, Carol. A fadiga, inclusive, ela impacta na atenção da pessoa com dislexia. E por isso que muitos pais têm a queixa que os filhos também são desatentos. Por quê? Essa fadiga, essa sobrecarga, por quê? Ó, que legal, legal não, né? Legal assim, no sentido de entendimento, tá, gente? Não é nada legal ter uma criança que não lê, né? Mas olha que interessante. Como a criança não consegue fazer esse caminho aqui, ela vai encaminhando a informação toda para essa região frontal do cérebro, que é uma região em que tem que executar a leitura, ela vai ter que executar a tarefa da leitura. Mas também a região da atenção. E o que que acontece? Começa a sobrecarregar, sobrecarregar. O que que vai acontecendo? Tem uma demanda muito grande na atenção. E a atenção não vai dar conta. É como se ela dissesse para o cérebro: olha, eu não consigo controlar toda essa demanda que essa área está mandando para mim. Então, baixa o nível atencional da criança e aí ela não executa, ela começa a ficar dispersa. E, consequentemente, ela também não vai compreender, né? Esse é um grande desafio que também, uma outra questão importante disso é que muitos fonoaudiólogos, por não conhecer esse processo, né? Já estou fazendo a meia-culpa da minha área, mas é importante falar para os colegas que não pode dar alta para criança com dislexia quando ela está decodificando. Porque essa é a fase inicial da leitura. Ainda tem muito pela frente para ela conseguir chegar na interpretação, na compreensão daquilo que ela lê, que é a automatização, né? Então, é importantíssimo as mães, né, insistirem nisso, de que precisa continuar com o psicopedagogo, com o fonoaudiólogo, para que ele passe dessa ponte. O que que eu posso dizer? Essa ponte vai passar, tá? Mas é, dentre os desafios no processo de leitura, é um dos mais difíceis mesmo. Porque o cérebro precisa se readaptar novamente, porque agora ele entendeu que ele decodifica, e agora, além de decodificar, ele precisa compreender aquilo que está sendo executado.
Então, é muito complexo, né, para a criança conseguir fazer isso. Quando a gente olha isso para o dia a dia, né, vocês que são mães aí que estão ouvindo eu falar, vão saber falar muito melhor do que eu, né? É como se desse aquela angústia na mãe. Nossa, mas ele já tá. E aqueles que já começam a ter uma velocidade boa, é pior ainda, porque a mãe fala: o que que acontece? Porque ele já tá lendo rápido, mas ele não consegue compreender aquilo que ele tá lendo, tá? Então, não adianta ter só a velocidade. Porque quando a gente fala de fluência leitora e compreensão, a fluência da leitura, ela é como se fosse um pré-requisito para compreensão, mas não somente ela. Então, a fluência leitora, ela tem três, é um tripé, tá? É a velocidade, é o que a gente chama de precisão e a expressividade, tá? A fluência, a velocidade é o que eles mais rápido adquirem, no sentido de que trabalhou muito a decodificação, então eles conseguem agora fazer a relação letra-som. Porém, né, ler corretamente, que é a precisão, e ter a expressividade para automatização é mais difícil. Então, uma estratégia super importante, né, que eu já estou me antecipando, né, Carol, de falar de estratégia já, né? Não, mas pode, vai, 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 com certeza. Já tá no Uma gancho, já a gente já vai falar por quê. então, uma estratégia muito importante é da prosódia, e que muitas vezes, quando as crianças estão mais velhas, os pais acham que não é necessário mais, é os pais lerem para as crianças para dar o tom, sabe aquela entonação? Para mostrar como é que se faz. Porque muitas vezes eles nem sabem como é que é essa prosódia. Então, por exemplo, oferecer textos em que essa prosódia vai mudar bastante. Então, narrativas são estratégias boas, porque tem pergunta, tem resposta, tem exclamação, tem a vez do outro, né? Então, por exemplo, as mães podem dizer assim: eu vou ser um personagem e você vai ser outro, né? Começar com textos curtos para que ele consiga, né, prestar atenção na entonação nesse momento, porque até então ele estava prestando atenção na velocidade. Agora ele precisa prestar atenção na entonação. Então vamos lá, eu vou ler, né? O menino foi para o parque. Ou eu vou ler: o menino foi para o parque. Então, quando eu dou a entonação, né, eu proporciono para a criança, né, ela compreender, né, porque até para entender a pontuação, né, o código mesmo da pontuação para eles é difícil, né? Então, eu tenho que ensinar o significado da interrogação, o significado da exclamação. E junto com isso, eu trabalhar a oralidade, tá? Uma coisa muito legal, hoje eu consegui, porque eu estou no laboratório, consegui trazer para vocês verem esse foi um material que a gente ganhou de uma empresa que chama MindVox, mas dá para fazer, que eu sempre falo em aula e eu nunca consigo mostrar. Esse aqui, ó, é um material que chama MindVox, ele é usado na área de voz. E tem Instagram, pessoal, tudo. E eles me deram para eu trabalhar o retorno auditivo da criança quando ela lê, para ela entender como ela vai automatizar, tá? Então, você coloca ele, a criança vai ler e ela vai escutar a própria voz. Gente, se eu gritar, se eu falar muito alto, é porque eu tô com ele no ouvido. Então, ela vai fazer a leitura e ela vai escutar a própria voz. Coloquem a mão no ouvido de vocês e falem. A gente não escuta a própria voz quando a gente está falando? Isso. Então, ele funciona como essa concha, né, que vai dar o retorno. Isso para criança, né, com dislexia é super importante, porque você está falando aí das estratégias multissensoriais. Essa é uma estratégia multissensorial no nível da fluência que vai facilitar, né, o feedback auditivo dele mesmo. Porque às vezes a gente usa muita estratégia. Eu vou gravar e você ouve como é que é a sua leitura. Só que isso é depois de que ele já leu. Então, às vezes, com essa estratégia, a criança consegue já corrigir na hora que ela está fazendo. Quem não tem esse aqui, outra dica é aqueles canos de PVC, né?
ele tem o mesmo efeito para quem está em escola, professor. É, compra aquele grossinho de PVC, a criança coloca uma saída do PVC aqui e outra aqui. E eles adoram, porque eles fazem de telefone, né? Lembra antigamente aqueles telefones? É mais ou menos essa a ideia, né? De ter o retorno, né? Ele vai falar e ele vai ouvir aqui mesmo. Tem outras tecnologias mais caras, mas eu acho que essas aqui são tão viáveis para qualquer pessoa, para qualquer mãe, né? Sim. Como É, chama, doutora? Como chama de novo esse o aqui primeiro? chama MindVox. Mind Mind, box. aqui, deixa eu ver se dá para vocês olharem. Sim. E foi bem legal porque eles usam com cantores, né, com pessoal da área de voz na fonoaudiologia. E Eu quando eu vi, eu falei, meu Deus, isso aqui é para leitura também, né? E a gente adaptou e usa ele, é muito legal, né, Não, para maravilhoso. Eu lembro no ajudar. coral, da igreja, a Isso. regente falava, coloca a mão aqui, ó, e ouve a sua Isso. voz. Maravilhoso Exato. isso. Porque para cantar a gente tem que ter o retorno, né? E Sim. por que não para ler a gente também não ter o retorno? Então essa é uma estratégia para entonação, para prosódia, que ajuda bastante a criança a perceber, né, como ela está usando. É, outra, então assim, isso já vai ajudar muito, né, no processo de automatização da leitura, trabalhar a prosódia. Uma outra coisa que quando dá para fazer, né, e muitos profissionais usam e que em casa dá para fazer também, o texto que a criança vai ler, a gente combinar de colocar cores diferentes por causa dessas associações que as crianças fazem, diferentes para representar cada ponto, onde que ele tem que dar uma pausa. Então você combina aí uma configuração com a criança. Olha, o vermelho é quando é ponto final, por exemplo, né? O verde é quando você tem que seguir. O laranja é quando tem a vírgula. E pinta. Pinta com a criança, né? E você vai trabalhando com a criança. É claro que pouco a pouco, não vai fazer um texto gigante já todo pintado, porque a criança já decodifica, mas ela tem que agora ter a expressividade, né? Que é essa entonação, a prosódia. E trabalhando a prosódia, ela também vai ter mais entendimento daquilo que ela está lendo, né? Então, essa é uma estratégia bem para prosódia. Perfeito. Quer falar mais uma coisa? Sim, eu queria pegar fazer um gancho. A senhora Tá. conhece o OneNote, aquele aplicativo que tem no Microsoft? Dentro Sim. do OneNote tem um programa que eu inclusive ensino às minhas alunas. Um programa que ele faz isso Vai e isso. destacando. Ele vai Isso. destacando. Muito E bom. aí ele pega tipo subjetivo, adjetivo, o plural, Isso. e ele vai Exatamente. pintando. E aí a criança, Exatamente. tipo eu, até hoje, você vai falar, Carol, procura para mim um texto, todos os adjetivos. Eu vou ficar, ai meu Deus, peraí, lindo, vou ficar ali caçando. E no computador ele já me dá. Então, assim, Exato. adianta bem minha vida, a vida da criança. Então é fantástico, muito bom isso. Muito. E tem, assim, gente, tecnologias assistivas que a gente fala, tem das tecnologias mais acessíveis em termos financeiros, até as mais tecnológicas, né? Aquelas canetas, né, que passam leitor em cima, aplicativos. A Carol tem aí, ela pode mostrar. Aqui a gente ainda não chegou nesse nível de tecnologia, a gente ainda tá no cano, tá? De PVC, Carol. Aí. Né? Eu me lembro quando lançou, mais ou menos deve ter mais uns 15 anos nos Estados Unidos. A primeira vez que eu vi era aquela Intel Reader. Eu falei, meu Deus, essa é uma solução, né? Que vai ajudar, né? E vai mostrando o áudio, né? Então, tudo isso ajuda. Agora, algumas coisas são técnicas, são tecnologias que auxiliam no momento, né, e numa dificuldade ali na hora. Então, por exemplo, eu tenho que fazer uma prova, eu tenho que executar uma tarefa no trabalho e tal. São essas tecnologias, como você acabou de comentar, elas são super eficazes, né? Agora,
como eu vou auxiliar também para dar condições dele ter essa autonomia, que eu acho que esse é um grande desafio, porque hoje as tecnologias são um grande apoio, mas a autonomia também de conseguir chegar na compreensão leitora, porque isso é algo que pega muito, né? Principalmente para os adultos disléxicos, né? É, alguém, eu acho que chegou a perguntar, né, se o filho, quando adulto, vai conseguir ler e escrever. Sim, com certeza, né? É, agora, precisa ser bastante estimulado, e eu costumo sempre dizer que as pessoas com dislexia, eu acho que são as que mais leem, né? Porque é um estímulo que precisa estar sempre ali, né, na vida deles. Então, Verdade. é um desafio, né, Carol? E o nosso ler não é ler uma vez, né? É, eu estou fazendo mestrado, então é ler o mesmo artigo científico 4 vezes, depois ouvir, e aí depois falar, será que Isso. está certo? Deixa eu fazer um resumo aqui. Isso. Entendeu? Então é bem intenso o nosso estudo. Não é fácil, não. Não é fácil. Mas sim, mas a gente lê, né? É. É. E uma coisa, Carol, de estratégias também, existem várias técnicas de leitura oral para ajudar, né? A gente sabe que para alguns a leitura oral é melhor e para outros não. Assim como para qualquer leitor, cada um vai ter uma habilidade. A gente precisa conhecer qual é a habilidade que vai predominar, né? Então, alguns falam: ah, quando eu só escuto, né, eu entendo melhor. Quando eu só leio baixinho, né, eu entendo melhor. Então, vai ter o perfil também, que é independente da dislexia. A partir do momento que eu entendo o perfil, a leitura oral, ela tem várias técnicas que podem ser usadas para automatizar. Então, por exemplo, existe um tipo de leitura que a gente conhece, que todo mundo fala, que é a leitura compartilhada, né? Que é quando eu falo mãe aqui, gente, para representar os familiares, que em sua maioria são as mães mesmo, né, que fazem isso. Mas quando a mãe vai fazer a leitura compartilhada, significa que ela está junto, né? Ela está dando o suporte, dando o apoio para a criança, e ela vai dividir a tarefa da leitura, né? Isso já ajuda muito, porque eu acho que uma das partes mais difíceis nessa tarefa em casa, né, falando das mães mesmo em casa, é os deveres de casa, porque eles aumentam drasticamente, principalmente, né, do terceiro ano em diante, né, do fundamental. Depois, o fundamental 2 é uma coisa absurda, né? E o grau de dificuldade da criança com dislexia não acompanha a quantidade de tarefas que eles têm que fazer, não é? E aí a mãe fica desesperada, vira uma guerra em casa essas atividades, porque a criança fica mais desatenta, ela não quer fazer, ela se nega, né? A mãe também já perdeu a paciência, porque já de Opa. opa, eu tô vendo você, mas não sei se você Voltou. tá me vendo. Voltou, agora eu tô. Agora eu tô bem. Voltou, tá me Agora ouvindo? sim. E aí, existem várias técnicas de leitura, tá? Ok. Então tem a leitura assessorada, a leitura compartilhada, a leitura em eco. Então, qual que é a diferença entre elas? A leitura em eco é a leitura em que eu falo assim: eu vou ler uma frase e você vai ler na sequência, tá? Então, faz um favor para mim, Lucas. Pega um livrinho para mim, só para eu mostrar para elas aqui. Eu tô com os meus assessores aqui do laboratório. É bom que a gente está aqui, a gente consegue pegar os recursos. Qualquer livrinho, só para eu mostrar pro pessoal aqui. Ah, eu não sei se. Acho que tem aí. As coleções do Mico Maneco. Ah, já sei, tá na sala de intervenção. Pega 3 livrinhos do Mico Maneco para mim, por favor. Que tem até algumas coleções que vão ajudar bastante. Eu não sei, aí na Itália devem ter coleções parecidas e até, de repente, muito melhores. Mas aqui tem algumas coleções que, inclusive, tem na escola, em algumas escolas, para a gente aumentar o nível de dificuldade de acordo com que a criança consegue avançar, tá? Feito. Então, a gente vai começar
Por exemplo, dando textos menores, as palavras sejam mais fáceis de decodificar, porque ele já tem velocidade, tá? Então a gente tem que garantir que a velocidade tá ok. E aí a gente vai. Gente, apareceu um negócio aqui pra mim, que não fui eu, hein? Você fez assim, ó. Acho que eu fiz assim, gente. Eu não conhecia essa tecnologia. E aí, garantindo a velocidade, a gente vai fazer com que agora a criança tenha o feedback, né, do outro. Então, se eu não tenho alguns recursos, então eu vou falar assim: o menino saiu. Aí a criança repete: o menino saiu. Então, a criança estará com o livro, né? E deixa eu pegar qualquer um aqui só para mostrar. Então eu vou falar aqui, por exemplo, eu amo você, né? Então, ó, eu vou ler e você repete assim que eu terminar. Eu amo você. Aí a criança vai repetir. Eu amo você, tá? Então, a criança, ela não vai ficar agora mais tentando decodificar. Eu amo você. Ela tem que te seguir. Ela vai olhar aqui, mas a prioridade não é o olhar, é a audição. Então, eu amo você, tá? Um tanto assim. Aí ela vai falar um tanto assim, tá? E no eco, você vai, né, fazendo isso. Na floresta encantada, aí a criança vai falar: na floresta encantada, as fadas eu iria procurar. Aí você vai dando tom. Aí se a criança falar assim: as fadas eu iria procurar. Vamos lá, vamos fazer comigo agora. Aí já não é mais o eco, ó, vamos fazer junto. As fadas eu iria procurar. A criança faz junto, porque ela tem que acompanhar o seu ritmo, tá? Então isso facilita bastante para a criança e ela tem que exercitar, gente. Isso é treino, automatização da leitura, né? Mas ela tem que ter esses caminhos facilitadores, né? Então você vai fazendo, utiliza, né, palavras que sejam menores, ó. Olha aqui, por exemplo, como o texto é pequenininho. Tá? Assim, pequeno, poucas frases. Frases curtas, a gente quebra a frase para não ser uma frase muito longa e a memória da criança não suportar, porque ela não necessariamente ela vai estar lendo, você quer que ela memorize a entonação agora. Olha que coisa maluca, a gente já está trabalhando com outra via, né, que é principalmente o lado direito do cérebro, que é uma habilidade que a criança com dislexia tem bem desenvolvida. Então a gente precisa fazer com que ela desenvolva essa habilidade, tá? Perfeito, perfeito. E doutora, puxando aí um gancho do que a gente está conversando, como essa automatização na leitura pode beneficiar essa criança disléxica no dia a dia, na sala de aula, até mesmo no conteúdo escolar, nas tarefas, né? No momento ali de sentar com a mãe. Vai mudar a qualidade de vida dela, porque ela passa a compreender, né? Quando ela automatizar, a gente vai conseguir dar um passo para a compreensão, né? É claro que a compreensão, ela já é uma complexidade maior, porque vão ter outras funções cognitivas envolvidas também, né? Funções executivas, planejamento e tal. Mas já é um passo para ela compreender. E isso vai facilitar, por exemplo, em sala de aula, tá? A partir do momento que a criança automatizou a leitura dela de uma interpretação de um problema, ela vai compreender o que ela tem que fazer. Porque até então ela precisa do ledor, então ela vai ter mais autonomia agora também, né? Porque, infelizmente, Carol, aqui no Brasil, né, a gente tem uma fragilidade muito grande das escolas. Até de aceitarem, né, esse suporte. Então, o ledor, eu estou facilitando, eu estou ajudando ele, estou facilitando para ele. Né? Não, você está dando uma condição igual para ele, não está facilitando, né? Mas a gente tem que. Para pegar um Pode falar. gancho aí, eu peguei até um papel que eu uso aqui, que a parte final do documento dos meus filhos, né? Tem o laudo e aí depois vem a parte A, que são todas as dispensas, o que que a escola tem que dispensar, o que que ele não vai usar na sala de aula. E aqui atrás tem as compensações, tudo aquilo que ele tem direito que ele vai usar na sala de aula.
E aí, doutora, eu participei de uma reunião em uma escola no Brasil esses dias e levei, traduzi tudo isso. Que bom. E levei. Mas foi uma piada, assim. De um lado foi bom, porque no início a diretora falou: imagina, que isso? Eu uso as adaptações, eu sei, eu. E por um outro lado, no final, depois de 3 horas de reunião, ela falou: ah, tudo bem, a Associação Italiana de Dislexia, a Associação Internacional de Dislexia. Ah, ok, tudo bem. Então me manda o documento junto com a mãe, que eu vou dar uma olhada. E foi devagarzinho, ela foi entendendo o porquê das coisas, o porquê do colocar aquilo, sabe? E foi devagarzinho, mas uma luta. Não foi É. fácil como aqui que você chegou, o documento já tem, já tá na lei, já tá nas diretrizes e acabou. Eu saí com dor de cabeça daquela reunião. Infelizmente, hoje mesmo, né, a gente foi numa reunião com a Secretaria do Estado de Educação daqui, e a gente, infelizmente, tem a lei federal, mas a implementação nos estados, nos municípios, ainda está muito aquém, né, de países desenvolvidos. Então, é uma fragilidade que a gente tem. E é o mão na massa, né? Acaba sendo mão na massa. Vejam, as mães têm que lutar pelos direitos de uma coisa que deveria já ser instituído, né? E então essa, eu acho que a minha irmã em algum momento estava aí, ela comentou do meu sobrinho, é uma luta que ela está vivendo agora, porque ele, por exemplo, ele não consegue compreender. Esses dias ele teve uma prova. Ele não conseguiu compreender, ele não teve ajuda, e aí ele tirou nota baixa e ele ficou frustrado e chorou. Então, por que não ter o apoio, né, para a criança ter o bom desempenho daquilo que ela sabe, né? E isso eu acho que a gente está falando tudo isso para chegar na questão de que, por exemplo, né, essa automatização da leitura, né, para chegar na compreensão. Ela não é papel somente dos pais em casa, ela não é papel somente dos terapeutas, que a criança vai 2 vezes por semana no máximo aqui no Brasil. Ela é papel da escola também, como ela encontrar mecanismos que vão possibilitar a criança em sala de aula chegar nesse nível de leitura, né? Nesse ponto de qualidade de leitura. Então, é esse tipo de estratégia, eu tenho certeza que tem um monte de gente aqui que é professor que falou, nossa, que eu vou usar, eu até vi alguém colocou, né? Vou usar para o meu aluno com implante. Vejam, isso é inclusão, né? O desenho universal da aprendizagem. Você faz para um e ele beneficia todos, né? E isso, por exemplo, numa sala de aula, você trabalhar a automatização de leitura das crianças todas em sala de aula vai beneficiar todas elas, né? E vai beneficiar principalmente a criança com dislexia, né? Então Perfeito, é verdade. tem muita coisa para trabalhar, assim, tem muita estratégia, né? É verdade, tem muita E estratégia. esse acaba sendo o descompasso. Aqui mesmo, eu estou dando exemplos de coisas que são bem básicas, assim, de trabalhar, que dá para qualquer área, qualquer mãe trabalhar aqui, qualquer profissional, mas a gente tem muita coisa para fazer, né? A gente tem aí, como eu falei, usar tecnologias baratas, usar gravação, filmagem, a criança fazer sua autoavaliação da evolução dela, né? Usar depois começar a trabalhar vocabulário, né? Que a gente tem a técnica de close, né? Não sei se todo mundo aqui conhece a técnica de close. Pega para mim, por favor, Lucas. Tem um materialzinho ali, ó. Tô vendo ali, ó, sobre a técnica de close. Aqui, ó, embaixo, esses folhetos, abaixo dos tablets. Aí. Vocês conhecem a técnica de close? Não, Eu não esse não. conheço, doutora. Essas folhinhas aí. Isso, esses bloquinhos. A técnica de close é muito usada na pedagogia. Tem gente que já usa e quando eu falar, vai ver que já faz e às vezes não sabe que é esse nome. Esse aqui, por exemplo, é um material. Chama close com Z, tá, gente? Tem de diferentes níveis, tá? Esse aqui, por exemplo, é o nível 3 de complexidade, que é a complexidade do texto. Na técnica de close, como é que ela se dá? A criança já precisa daí ter uma automaticidade maior, tá? Do texto. Depois que a gente já trabalhou velocidade, a prosódia,
a precisão. Esse também ajuda na precisão e eu vou falar por quê. A gente começa a dar texto. Então, por exemplo, esse aqui é um texto que a criança vai ler. Ela pode ler silencioso, ela pode ler oral, vai depender da estratégia. Então, por exemplo, pode ser um texto mesmo da escola, tá? Depois, aqui não é o mesmo texto, mas só para eu dar um exemplo. A gente vai dar o texto com essas lacunas. Vocês estão vendo aqui que tem faltando palavras, né? Isso vai ajudar na compreensão. Porque quando a criança for reler o texto agora, sem aquele pedaço, sem aquela palavra, ela vai ter que remeter à leitura que ela fez, né? Então, passei um fiel companheiro para. Aí ela vai ter que remeter lá o texto. Aí, nesse caso aqui, a gente vai trabalhar com palavras que são sinônimos, né? O significado da palavra. E o significado da palavra vai fazer com que a criança compreenda o texto, né? Então a gente sempre vai ter, ela vai conseguir trabalhar aqui com a automaticidade da leitura. E a técnica de Kluze é assim, já é bem antiga, inclusive já tem muitas publicações, né? Mas eu acho ela muito completa, porque trabalha a leitura oral, a leitura silenciosa, a compreensão e a escrita. Porque a criança vai escrever nessas lacunas a palavra que está faltando. E uma coisa que a gente pode ir aumentando o nível de dificuldade, ela tem que escrever palavras que são sinônimos e depois ela tem que escrever exatamente a palavra que estava no texto. Então ela pode encontrar essa palavra lá no texto, que vai também ajudar a parte visual, da memorização visual da palavra. E isso ajuda ela a ter a imagem da palavra, para depois ela relacionar com o significado, e aí ela vai ter uma compreensão melhor daquilo que ela lê. Perfeito. Mas esse é um resumo ou é o próprio texto igual, mas na outra página? São vários textos, né? E é uma coleção. Tem vários, tá, gente? Tem vários. Esse aqui é o que a gente comprou para usar aqui no laboratório. Então, são os bloquinhos, vem o texto, são vários textos completos. E depois, né, a gente tem a lacuna que falta. Então, é o mesmo O mesmo texto, texto. ele inteiro e depois ele com as lacunas, ele faltando. Perfeito. Então, a criança vai comparando aquilo que ela leu. É mais complexo, você viu que já não é uma tarefa muito fácil, porque compreensão não é fácil mesmo, né? Sim, é verdade. Muito Mas bom. é uma técnica de compreensão leitora formidável para trabalhar, tá? E claro, assim, né, gente? As mães não necessariamente vão ficar trabalhando isso com seus filhos, mas isso para os profissionais. As escolas, às vezes, fazem muito isso, e tem muito professor que faz prova desse jeito, né? Faltando as palavras para completar, né? Sim, Mas tem maravilhoso. que dar, a diferença da intervenção é que você tem que dar o um modelo, ele tem que ter acesso ao texto original para ele conseguir acessar a palavra que ele precisa colocar. Então a gente trabalha vocabulário, trabalha automaticidade e assim por diante, né? Perfeito. E você estava falando sobre o significado da palavra, né? Eu sempre peço também para as mães, eu acho que às vezes as mães, não sei se elas devem falar, nossa, mas parece uma besteira, mas foi bom você ter falado isso, porque confirma aquilo que eu falo também. Eu falo para as crianças terem um caderninho, porque isso aqui a gente faz também. Um caderninho com aquela palavra nova, aquela palavra que ele nunca tinha ouvido, que ele errou. Um dicionário próprio, né? Isso, perfeito. Aí vai lá, eu falo para procurar não no dicionário normal de papel, porque ele vai ficar horas, mas no computador, procura, escreve, coloca o computador para falar, Ouvir o áudio, ouvir isso. isso, porque vai Exatamente. ajudar. Eu tenho isso aqui, eu que sou adulta, meus filhos têm, até Vitória, minha outra filha, ela também faz. Na verdade, todo o método de estudo que eu faço com os meninos, eu fiz com a Vitória. Vitória não é disléxica, a gente fez todos os testes e a neuro falou: não, Carol, não, vai tranquila, um a menos. Porque são trigêmeos, né? Então os dois Nossa. meninos têm e ela não. E ela se dá super bem. Ela tem cadernos, ela tem pastas com mapas, com
Então, quer dizer, o que dá, o que vai bem para o disléxico, vai bem para todos. Todos. É isso que a gente falou, o desenho universal da aprendizagem. É universal, serve para todo mundo, né? E para aquela pessoa que tem a dificuldade, ela vai se beneficiar também, principalmente, né? Detalhe. Então Perfeito. tem muita coisa. Vamos lá, uma outra pergunta, doutora Cíntia. Você já falou sobre técnicas e ferramentas. A gente poderia falar sobre abordar esse papel da mãe no processo da leitura para criança disléxica. Então, qual é o papel, né, da mãe nesse contexto, né, que às vezes a mãe não é instruída, ao mesmo tempo trabalha com uma outra coisa que não tem nada a ver com educação, com... Então ela fica ali perdida, noites sem dormir, porque já passei por isso também, e, né, não sabe o caminho. O que que a senhora aconselharia essa mãe? Pois é, ontem até a gente estava num grupo de mães, né, com a Associação de Dislexia aqui do RN, a gente estava falando muito sobre isso. A primeira coisa é acolher a mãe, porque assim, a mãe fica desesperada, porque ela se sente terapeuta do filho, ela tem que fazer alguma coisa, né? Ou porque não encontra profissionais, ou porque a escola não está fazendo, e a mãe fica muito sobrecarregada. E acaba exercendo uma função terapêutica. Então, acho que esse é um desafio muito grande e que eu não julgo de forma nenhuma. O que eu estou dizendo é que tem que ter um limite para a mãe também não adoecer emocionalmente, porque senão a família acaba tendo adoecimento, né, de saúde mental. Então, uma coisa interessante que eu poderia falar para as mães é: eu acho que um grande passo é que não utilizar os momentos com o filho somente para as atividades escolares, né? Porque a relação fica muito estremecida, porque já é um momento muito difícil. Então, acho que a primeira coisa é tornar prazeroso algo, né, que nesse contato a gente fala muito, a gente trabalha muito com a literacia familiar, né, que são as práticas e os recursos que as famílias têm com seus filhos, de utilizarem outros mecanismos que não diretamente atividades que sejam relacionadas à escola. Então, por exemplo, né? Ah, eu estou numa cidade que eu tenho acesso a muitos museus. Aí na Itália não preciso nem dizer, né? Que vocês estão privilegiados aí, a cultura, as questões. Mas por que não fazer um momento em que ele vai ter acesso a muitas coisas de leitura, de aprendizagem, de vivências, né, que não estão diretamente atreladas ao ler e escrever? Porque ele tem que se sentir confiante, segurança, ter segurança, mas principalmente a autoestima, né? Então, que caiu, fui eu. Tá aí, Carol? Voltou. Tô. Ok. Então, assim, eu tô falando algo que pode parecer muito, assim, muito básico, que as mães falam, não, a gente já faz isso, tá? Mas eu tô reforçando que é importante isso, que às vezes a mãe fala, mas isso não é nada. Isso é meu papel de mãe mesmo, né? Mas isso já é muito, né? Porque fortalece o vínculo e ajuda na relação de ter a confiança naquilo. Então, eu acho que de maneira geral, esse é o primeiro ponto que eu queria dizer, assim, como é importante fazer coisas que não são diretamente relacionadas à escola, né? Outra coisa que eu vejo muito, principalmente os adolescentes, que é um desafio muito grande, é a cobrança pela leitura, né? Então, ai, tem que ler, tem que fazer aquilo, tem um trabalho da escola que tem um livro tal de tantas páginas, né? Isso é uma tortura para eles. Às vezes eles não querem ler, às vezes eles querem ler escondidos dos pais, né? Então, algumas estratégias que eu já vi alguns pais falando que funcionou ou não, né? Acho que vai depender muito do combinado de cada família, é como que a criança se sente, né? O que que vai gerar prazer, o prazer pela leitura, né? Que é uma coisa muito desafiadora na dislexia, porque não é uma coisa que gera prazer, não é cansativo, é exaustivo, causa fadiga, né?
Então, como que isso vai gerar prazer, né? Então, facilitar, né? Então, se tem tecnologias, por exemplo, que possam auxiliar a ler, se é um texto muito longo, alguém lê para ele uma parte, a criança lê a outra. Porque, assim, vamos falar a verdade, para que dificultar, né? Se a gente pode otimizar a vida dessa criança, né? Então, algumas escolas, inclusive, têm adaptações de livros resumidos, né? Hoje mesmo para o Enem, né? Na minha época do vestibular, tinha os resumões dos livros. Eu lembro, tinha que ler Dom Casmurro. Era aquele livro de não sei quantas páginas. Sim, Aí depois foram descobrindo que tinha os resumos do Dom Casmurro, né? é E que verdade. nada mais é, né? Então, por que não dar o um resumo? Eles vão entender o todo do livro, do conteúdo. Então, acho que isso também, né? É algo que ajuda bastante, Ó, né? já falou E de você como resumo, né? mãe? Vai. Conta para nós aí como mãe, né? Vou contar. Deixa eu só pegar um gancho do resumo. Aqui tem livros de Fundamental 1, Fundamental 2, com resumos. Esse é o de história. Esse, não, esse é o de geografia, ó. Geografia. E todo o conteúdo escolar tá aqui, ó. Em resumos, ó. Então, quer dizer, tudo, ó. Quer dizer, a criança vai. A criança, o jovem, Fundamental 1, Fundamental 2. Ele vai ler com prazer, porque é pequenininho, né? Não vai dar tanta fadiga. Ele vai ter a figura ali embaixo, que ele vai se guiando, né? O mapa, ele vai. É trazer o que a gente falava antigamente, que era cola. Como é que você fazia cola? Cola, você fazia um negócio minúsculo. Pois É o nosso estudo, é o meu estudo. É a cola. Eu exatamente. diminuo um texto enorme em uma coisa minúscula. É você trazer a tabuada gigante. As mães falam: como é que meu filho vai estudar a tabuada? O que que eu fiz com os meus filhos, falando da minha experiência? Tabuada colada no quarto deles, gigantesca, Fundamental 1 e Fundamental 2. E toda hora olhando a tabuada, toda hora olhando a tabuada, eles memorizaram finalmente 7 Visual. vezes 8, 7 vezes 7. Entendeu? Então. E é o que eu falo, às vezes eles sabem mais do que quem não tem, que eles recebem tanto estímulo, né, que às vezes sabem mais, né? Sim, Isso é é muito verdade. bom. Não, teve um período aqui em casa que era alfabeto, né? Tanto o Do cursivo lado quanto a para o outro letra lado. de forma, tudo colado, quarto deles na sala. E meu marido relaxou, porque no início eu tava bem, né? Você tá exagerando, o que que é isso? Eu falei, cara, relaxa, porque a doutora falou que é assim, vamos. Eu tive uma fono aqui, doutora, que ela foi um anjo da minha vida, porque até então eu não era da área de educação. Eu fiz magistério, mas. Eu me formei em marketing, então eu só mergulhei nessa área, entrei em psicopedagogia e agora estou fazendo neurociência, por quê? Por causa das crianças, né? Porque eu queria entender e ajudar. E aí descobri, entendendo e ajudando eles, descobri que eu era disléxica, fazendo a entrevista com a neuropediatra, e sim, e aí. Eu falei, não, então peraí, se eu também sou, então deixa eu entender mais. E aqui na Itália tem um curso para profissionais, pais, que chama tutor, né? Que você vira um tutor para disléxicos, que seria a educação especial no Brasil. E aí, quando eu vi esse mundo, é um mundo à parte, né? Dislexia, transtorno de aprendizagem, neurodiversidade, é um mundo. Quando eu falei, meu Deus, sou eu? Eu me encontrei. Eu sou eu, Que isso sou eu. coisa, né? Incrível. E aí, tudo que eu fazia em casa era em prol, né, da educação, tanto é que agora eles estão no primeiro ano da escola média. Escolheram um científico, que é bem difícil, que é matemática, física, química. E eu falei: olha, eu vou dar todo o apoio, vou ajudar no que eu puder, né? Porque eu não posso cortar a perna dos meus filhos. Os professores aqui, por mais que sejam atualizados, eles falaram assim: é melhor você colocar os seus filhos em um colegial, técnico. O técnico é Técnico. mais fácil. Aí, aqui na Itália, quando você faz o científico ou o clássico ou a escola média, significa que você vai estar se preparando para fazer uma faculdade. E o técnico não, você está se preparando para o trabalho. E aí meus filhos falaram: não, mamãe, eu quero fazer faculdade. Eu falei: então, a gente vai fazer faculdade. Então, vamos arregaçar as mangas As mangas, isso. e vamos E trabalhar. uma coisa que você estava falando, fiquei pensando, o adolescente,
É muito YouTube, né? E hoje tem vídeo do YouTube para tudo, até para contar as histórias dos livros e tal. E essa é uma coisa que às vezes os pais têm um certo preconceito, né? E eu comecei a ver como que os meus estudantes universitários assistem muitos vídeos pelo YouTube. Muito conteúdo que a gente aprende é pelo YouTube, né? E tantos outros, né? Vídeos e tal. Então, acho que também hoje a gente tem que desmistificar um pouco, assim. Ai, não pode ver. Pode ver, porque quanto mais ele tiver acesso a informações de alguém contando, ele ouvindo, né? Alguém lendo para ele lendo, tendo feedback, eu acho que isso vai facilitar. Então, para os maiores, principalmente, eu acho que a gente precisa um pouco tirar esse mito também, né? De que não pode. Por exemplo, uma coisa muito difícil. Que eu me lembro uma vez que eu fui orientar uma escola, que eu falei, professora, você não pode passar vídeos. Era uma criança que estava estudando planetas. Ele não entendia de jeito nenhum os planetas. A partir do momento que a professora começou a passar vídeos no YouTube, né, do sistema solar, de como é que era dividido e tal, pronto, resolveu o problema. Num vídeo de 3 minutos, a criança conseguiu entender o que a professora não estava entendendo. Conseguindo que ele entendesse durante não sei quantas aulas. Então, também é uma estratégia para o próprio professor, e às vezes ter essa ferramenta, né, em sala de aula para todas as crianças, uma revisão, vamos assistir um vídeo para revisar o conteúdo, né? Então ajuda muito, muito mesmo, Sim, né? é verdade. E às vezes prever também a atividade facilita muito, É verdade. Explicar antes, né, o que né? ter feito no dia seguinte, isso é maravilhoso. Exato, Traz exatamente. mais segurança para o disléxico e ele já vai se organizar em casa para chegar no dia seguinte com aquele, né, com aquele exercício já meio que pré-pronto. Isso é bom demais. E uma coisa engraçada, eu tenho aluno, eu dou aula para aluno universitário, mas eu tive um aluno com dislexia que eu usava uma estratégia em sala de aula, sem os alunos saberem que ele tinha dislexia, e fazia para todo mundo fazer, sem eles saberem. Mas foi bom para todos os meus alunos, que vocês vão ler o texto antes do conteúdo que eu vou dar aula e vocês vão fazer esse dicionário que eu falei de palavras que vocês não conhecem. Não conhecem. Vocês vão anotar essas palavras, vão marcar no texto e na minha aula eu vou falar essas palavras e vocês vão dizer depois o que foram entendendo e aí vocês vão recolocar nesse dicionário o que vocês entenderam. E isso foi muito legal porque com o tempo os alunos já entendiam. É que as novas palavras é natural a gente não conhecer. E esse aluno, como ele já tinha mais dificuldade, né, ele já tinha mais atenção a essas palavras. Então ele grifava, ele colocava, tentava entender o significado. E depois que eu dava o conteúdo, aquilo fazia sentido para ele. Então isso também é possível fazer em casa, Sim, maravilhoso. né? Olha, E tá vendo bem? a última pergunta. É possível um adulto disléxico ler e escrever bem? Sim. É principalmente hoje com corretor no computador, gente. É a salvação, é o corretor para todos nós, para a pessoa com dislexia. Então, isso ajuda muito. Claro que vamos pensar em algumas limitações que podem acontecer. A dislexia é uma condição que não tem cura, né? É do neurodesenvolvimento. Então, ela acompanha o indivíduo. Agora, ler, escrever, né? Quando tem uma estimulação, vai adquirir, né? Eu sempre falo, é questão de tempo e de estímulo. Mas algumas falhas podem acontecer. Então, falhas ortográficas podem acontecer. Então, tem a estratégia dos corretores. O que a gente precisa ter muito é flexibilidade cognitiva, né? Então, às vezes as pessoas são inflexíveis. Nossa, o fulano erra tanto para escrever, mas por quê, né? Que ele erra tanto? Ele não deixa de ser competente porque ele erra. Então, são coisas que a gente também precisa flexibilizar. A velocidade da leitura, muitos adultos com dislexia falam para mim assim: eu leio super bem, mas eu tenho que ler 3, 4 vezes, né? Que foi o que você comentou agora há pouco. Isso não é impedimento, mas é mais tempo, a gente tem que dar mais tempo. Então, às vezes, vocês vão ler um texto de hoje para amanhã. Às vezes, a pessoa com dislexia vai precisar de mais um dia, né? Então, o adulto, né? Então, isso a gente tem que olhar também, mas é totalmente possível, né? Tá, lembrando também, doutora, que a gente não teve, né, intervenção. Nós, anos 40, Essa 50, geração, né?
essa geração, exato. Uma pergunta, doutora, que não está dentro do nosso script. Aqui na Itália, quando o Marcello foi diagnosticado agora no final de 2023, para o início de 2024, ele estava com 14 anos. E aí a Fono falou assim, Carol, não precisa fazer intervenção. Aí eu falei, mas doutora, olha, aqui no Brasil até em adulto faz intervenção. Ela olhou e falou assim, ó, se quiser a gente pode fazer, mas a gente vai perder tempo e dinheiro. Ele não precisa mais, usa todas as adaptações que está ótimo. Aí eu falei, com aquele ponto de interrogação, falei, tá bom. Tem essa relação que não precisa mais após os 14 anos? Não, eu não penso assim, não. Eu penso que enquanto a gente está vivo, a gente sempre tem condição de fazer tudo. Até no idoso, o cérebro é plástico, né? Existe a neuroplasticidade hoje, se fala até no idoso, né? Você fazer intervenções com idosos que tiveram lesões. Então, eu acredito que é possível. O que talvez, né, tentando explicar, não sei como ela pensou, mas o que talvez ela pode ter pensado é que ele já criou mecanismos e estratégias compensatórias que não estão prejudicando ele, né? Então, a partir do momento que o adolescente, o jovem adulto, ele criou mecanismos que ele já consegue, socialmente e se comunicar, né, sem dificuldades, de certa maneira, aí tudo bem. Agora, claro que a gente sempre pode melhorar e se houver necessidade, né, sempre está voltando, mas não tem, assim, o cérebro. Principalmente até o início da idade adulta, 25 anos hoje, as funções executivas ainda estão se desenvolvendo. A gente tem um período ápice de mielinização até os 25 anos das funções executivas. Então, a atenção, o planejamento, controle inibitório ainda está se desenvolvendo até a idade adulta, né? Então, eu acredito que a gente pode. Agora, tem que ter o impacto funcional na vida daquele indivíduo, né? Sim, perfeito. Então tá. Então eu em casa eu tô fazendo com ele, porque eu tenho todos os livros, eu tenho o que eu uso aqui, né? Então eu tô fazendo com ele. Tanto é que ele tem um problema de fala também. Aí ela falou: "Não, a gente tinha que ter corrigido isso na infância". Aí eu falei: "Tá bom". Aí, problema de dicção, né? Aí eu falei: "Marcello, toda vez que ele vai ler um texto da escola, eu ponho a caneta no meio da boca dele. Eu vou agora ler. Agora, amor, tira a caneta, lê de novo". Aí ele: "Ah, mamãe, tá aprendendo melhor". E eu tô fazendo isso, porque assim ele fala, aqui a gente fala scandisce, né? Fala melhor a palavra, Articula melhor, né? Vai articula melhor articular melhor. a palavra, isso. E eu consigo entendê-lo e ele consegue. E a melhor articulação também melhora a fluência, né? Porque a pessoa tem mais, consegue ler com melhor velocidade, com melhor precisão aquilo que ela tá fazendo. Maravilhoso, Isso. maravilhoso. Obrigada, doutora. Obrigada, você falei demais, né, gente? Eu já tô Foi aqui nessa, né? maravilhoso. Olha, essa, como diz a professora Irene, foi uma aula de milhões. Imagina, eu que adorei. Aí tô aprendendo com você também na experiência aí também, né? As Obrigada. diferenças culturais também é muito importante a gente saber, né? Dessas diferenças. É verdade. Obrigada, obrigada. Desejo sucesso para os gêmeos, né? Nessa empreitada com você e na evolução deles para o ingresso na universidade, se Deus quiser. Tem muitos, aqui eu brinco que eu tenho muitos cases de sucesso de crianças que tiveram com a gente. Em terapia fonoaudiológica, hoje são universitários aqui que vêm visitar a gente. Então, eu fico muito feliz quando eu vejo, né, eles na universidade. Sim, maravilhoso. Doutora, quando eu soube da dislexia, da minha dislexia, eu quis mostrar para o meu filho que ele também conseguiria. E, Capaz, só que super. a mamãe, não ia, não podia ficar só parada, chorando. A mamãe ia atrás, porque ele ia me olhar. Eu queria ser um espelho para ele. Então, eu estou fazendo um mestrado pensando nele. Eu quero fazer um outro curso pensando nele, para que ele me olhe e fale: "Olha, se mamãe conseguiu, eu vou conseguir também". Né? Então, Exato, a gente é modelo, né, para eles, né? Sem sim. O dúvida. melhor modelo são os pais, né? É, isso mesmo. Obrigada, obrigada, Parabéns. doutora. Obrigada, gente, quem esteve aí com a gente, obrigada. Obrigada a Espero que todos. tenham criado várias ideias, né, para auxiliar os alunos, os filhos, sejam quem for aí, né? Com certeza, com
com certeza. Obrigada a todos. Doutora, a senhora quer deixar o Instagram também do Leia, que é muito importante? Posso? Arroba LeiaUFRN, né? Eu vou escrever aqui, LeiaUFRN. Opa! Porque aí, quem quiser, a gente sempre compartilha algumas informações lá também, até de serviço aqui, se alguém tiver precisando aqui em Natal, né? Deixa eu ver se foi. Foi. LeiaUFRN. Tá aí. Perfeito, perfeito. Obrigada. Antes da gente terminar, eu queria dizer que a gente está na última semana. Eu tenho um curso, doutora, chama Aluno Disléxico, Aluno Vencedor. Então, Ah, eu vi. eu formo mães para que Muito elas legal. consigam ensinar os filhos, ajudar os filhos nos estudos, nas lições de casa, e também capacitando essas mães para irem na escola, pedirem os direitos. Que pedirem o Perfeito. PEI, né? Fazer essa combinação entre escola e família. Então, Exato. as inscrições Muito estão bom. abertas e vai fechar provavelmente lá para sexta, amanhã ou sábado está fechando. E aí a Legal. gente começa com a nova turma. Parabéns, parabéns, muito bom. Obrigada, obrigada de novo, Obrigada, doutora. um beijo. Boa noite Beijo. aí, boa tarde aqui para todo mundo. Obrigada, boa tarde. Tchau, Tchau, tchau. boa tarde.